quick when I walk straight through, no chase. Water flow down from the top to my lace. Take a bitch straight down to the goddamn place. Bitch say I leave, hey bitch don't call. Salve rapaziada, mais um videozinho do Jefferson da Bandit. Galera, vamos dar um rolezão aí, faz tempo que eu trago um rolezão pra vocês aí. Aí ó, estamos aí com várias motos em diversas cilindradas aí, ó. Vamos dar um rolezão com a galera aí. Quem nem diz o outro, desestressar um pouco. Aí, ó. Só nave no rolê, tiozão. Bora lá fazer uma rota diferente aí dos nossos rolês aí. Vamos pegar aí Palotina, Terra Roxa e voltar por Guaíra, galera. Salve pra galera dessa região aí. Olha os redão aí, ó. Bora acelerar então. E saudade de dar uma acelerada dessa. Tô meio doído aí, caiu um. Caiu um tombinho com a CG na quadrinha. Faz parte. Vamos, por isso que tem que, né, aprender a empinar lá com os equipamentos, cara. Que o tombo é quase que certo que você vai cair, certo? Então você tem que estar protegido. É isso aí, rapaziada, já se inscreve no canal aí. Deixa o like pra nós aí, pra fortalecer. Quem não for inscrito, se inscreve no canal. Me ajuda a chegar aí nos 5 mil inscritos, galera. Tá faltando pouco. Última vez que eu olhei, estava aí com 4.800. Bora fortalecer, galera. Bora dar aquela moral pro canal aí, galera. Pra gente sempre tá aqui, ó, na bandidona, trazendo vídeo pra vocês, certo? É isso aí, tamo junto, rapaziada. Ô, tiozão, bora acelerar, pô. A curvinha louca aí, tamo chegando em Santa Rosa, hein. Salve pra galera de Santa Rosa aí. Que acelerada da hora, gostosa demais. A galera ficou pra trás, vamos esperar ali na frente, já já, hein. Também passando por nossa Santa Rosa. Vamos parar ali na frente, esperar a galera, hein, certo? Pra ninguém ficar pra trás. Esperar a piazada, hein. Estão vindo já? Pracinha de Nossa da Rosa. Rapaziada, hein? Bora. Ficou ninguém pra trás? Então bora. Aquele sustinho básico. Já já eu tomo o meu.
isso aqui que vocês gostam, é rolezão. Rolezão insano. Xijotinha, tá na bom. Vem, Xijó, você não aguenta, vem, vem. Vamos segurar, pô. Muito solavanco na pista. Esse ronco da bandite, cara, é louco. Segura, mulher. Errou! Deixa eu filmar a galera passando. Vai, XJ! Tá segurando para os caras passarem, eles não passam. Zerredão? É louco? Pode passar, pode passar. GSX750, lindo demais, a zona. MT-03 zerada. Parceirão, parabéns pela motoca. Olha o MT-03 também. Só nave no rolê, galera. Galera, não quer acelerar, pô? Ó, tá vindo um, hein? Tá vindo um, ó. Xijotão! Só eu e a XJ no rolê, pô! Acelera, pesada! Isso aí, rapaziada, estamos aqui em Palotina. Salve pra rapaziada de Palotina, hein? Inscreva o canal, hein? Um grande abraço! Não conheço muito bem aqui, só passo pela... Só passo na avenida sempre, né, dar um rolezão, hein, sempre. Galera, seguinte, hein. Tem a página do canal no Facebook, hein. Vamos seguir lá, galera. Altas fotinhas chave pra vocês aí, o Instagram, Facebook. Posto alguns stories aí. Tá calor pra caramba. As motocas, hein? Ele sabe. Ele sabe. Isso aí, rapaziada. Obrigado por tudo aí. Ô, louco, é do caminhão. Você é doido, seu Léo.
GS tá brincando com nós, velho. Essa moto é muito forte, galera, fala sério. O original já vem com 115 cavalos, cara. Não sei quanto tá girando na roda, hein. Mas com certeza uns 80 de reciclo por aí. O negócio é remapear. A bola é se acalmar os nervos. Galera, a motoca dele tá em período de amaciamento ainda, hein? Não sei se já passou, não passou. Mas anda demais essa moto, cara. Fala sério. As vaquinhas vêm. É louco. Vai. Vai pra você sair no vídeo também. Vai embora. Acelera. Vai, xijoteiro. Eita caramba. Isso aí, vambora. Vambora, vambora, vambora. Acelera, pô. Acelera, pô. Assim que é mais da rolê, cara, um comboio. E aí, rapaziada, estamos chegando em Terra Roxa. Terra Roxa, como é que fala? É isso aí, salve pra piazadinha de Terra Roxa, inscrito aí. E aí, rapaziada, estão curtindo o vídeo? Deixa o like pra nós aí, pô. O intuito do canal aqui é rolezão, certo? Trazer rolê pra vocês. Estradinha aí que liga Terra Roxa, Guaíra. Aí, ó, quer saber como é que faz essa rota? Rondon, Santa Rosa, Palotina, Terra Roxa, Guaíra. Só assistir o videozinho do Gé da Bandit, hein. Ah, moleque, utilidade pública. Estamos quase chegando em Guaíra já. A ideia é a seguinte: a ideia é pegar, passar por Guaíra e já seguir diretamente para Mercedes. Seguir diretamente para Mercedes. Ir para Porto Mendes. Mas em Porto Mendes vai tomar uma coca. Certo? Certo, rapaziada. Certo, rapaziada. Deu uma pausa aí pra abastecer as motocas. Agora o intuito é ele passar em Mercedes e depois ir pra Porto Mendes. Então bora lá. Deus abençoe o rolê nosso. Bora que bora, galera. São 3h55 agora. E já fizemos essa, volta toda, hein? Saímos duas e pouco de lá, de Rondon. Bora que bora, galera. Rolezão, domingão aí, ó. Ficar no sofá assistindo filme é nada. Vamos é dar rolê, né, pô? Bora acelerar, pô.
Deus abençoe a nossa volta aí pra casa. Certo? Vai, bandido! De Bela Vista aí, salve Galvogues, Matheus, tamo junto, pia. É isso aí, rapaziada. Tamo chegando em Mercedes. Pipoca, bom dia. Vamos que vamos, 4h25. Vamos curtir o domingão aí, da nossa forma, certo? É isso aqui que nós gostamos de fazer, pô. Olha a ninjinha lá. Ninjinha igual a minha que eu tinha. Salve pra galerinha de Mercedes. Faz tempo que não vem pra cá, hein, galera. Gravar um motovlog aí, ó. Bandidão, ela tá roncando filé demais, cara. Filé do boi. Galera, um defeitinho básico, né? Desconsiderável na Bandite. É um marcador de temperatura que não tem. Só isso. Só isso, o resto tá top, cara. Tinha que ter um marcadorzinho de temperatura pra gente cuidar, né, cara? Que ela tem um motor muito grande. É uma moto pesada, né, cara? Então tinha que manter aquele cuidadinho, né, cara? Manter aquele cuidado assim na temperatura, certinho. Só isso. De resto tá top. Ó a curva, ó a curva, guerreiro. Olha que lugar bonito, meu Deus! Da Sudão aí, caralho! Galera, tinha um monte de ganso ali, de pato no meio da BR, cara. No meio da estrada. Não gravei pra você, ô meu. Tem que parar e esperar os bichos passar, atravessar a rua. Mas pensa no susto, cara, porque logo quando você sai da curva, eles estavam na frente da na pista, né? Sustinho básico aí, ó. Galera, essa curvinha aqui, ó, de Porto Médio, eu quase passei reto, não. Haha, moleque. Essa curvinha é perigosa demais, cara. Meu Deus. Eu segurei a moto fora da pista, assim, ó. Não caí, graças a Deus, hein. Vim de lá pra cá no 12. Mas
motoca levantou a traseira, começou a dançar. Consegui segurar, graças a Deus não tava vindo carro sentido contrário. Isso aí, rapaziada, chegamos aqui em Porto Mendes. Vamos parar ali tomar um refresco. Ó. Tirar uma fotinha das motocas ali embaixo. Tirar uma fotinha das motocas ali embaixo. É, muito pesado. Que da hora. Vamos virar com as motos e tirar uma foto aí? Vai dar uma foto maneira, hein? Vai rápido, vamos rápido, senão os carros querem vir aí, ó. Já vamos tirar, só vamos tirar uma fotinha, beleza? Só vamos tirar uma fotinha ali. Tira logo foto, né? Tira as motos aí, ó. Os caras querem tirar o barco. Sei, de nós? Então vai lá nas motos. Quer tirar foto? Vai lá. É? Sei. Agora sai daí. Tô me atrapalhando. Vai, vamos tirar as motos lá. Atrapalhando os caras, hein? Alô, tiozão! Vamos chegar em Rondon, galera. Finalizar o vídeo por aqui. Esse é, rapaziada, se gostou do videozinho, deixa seu like pra nós aí, pra fortalecer, galera. E tamo junto, certo? Valeu, galera aí, obrigado por tudo, pelo rolê aí. Valeu, rapaziada, até nós. Até mais, valeu.